Alice no País das Maravilhas é um livro escrito pelo inglês Charles Lutwidge Dodgson, sob o pseudônimo de Lewis Carroll, e publicado em 1865. Mas é de uma história contada para Alice Pleasance Lindell, que empresta o nome à personagem principal, e às suas irmãs. O livro narra as aventuras de Alice, uma garotinha que começa a seguir um coelho branco que aparece repentinamente na sua frente, e acaba caindo no País das Maravilhas, um lugar cheio de acontecimentos estranhos, personagens loucos e situações inusitadas. À primeira vista, este é apenas mais um livro infantil, tendo uma série de imagens e uma história típica de crianças, cheia de animais, confusões um tanto cômicas e uma garotinha protagonista que explora todo mundo. E realmente é isso mesmo, a menos que a gente complique um pouco as coisas. Cansado de tudo ser sempre igual? Enjoado das mesmas verdades de sempre? Fatigado de tudo ter sempre o mesmo sentido? Então venha, e vamos fazer do mundo o lugar mais interessante, complicando. Charles Lutwidge Dodgson era um diácono anglicano, que também lecionava aulas de lógica e matemática no Christ College de Oxford, e era um dos maiores fotógrafos de sua época. Vale lembrar que na época, a fotografia necessitava de grandes conhecimentos técnicos, pois envolvia o trabalho direto com vários elementos químicos, além de muita paciência. Apesar de suas várias habilidades, ficou mesmo famoso como Lewis Carroll por sua obra escrita. E, como um grande entusiasta de problemas de lógica, adivinhação e de matemática, tem como uma de suas grandes características como escritor o de trazer isso para sua obra. E é por isso que suas histórias têm várias adivinhações e brincadeiras lógicas no meio dela, o que muitas vezes leva a brincar com a própria semântica do texto e criar vários possíveis significados para o mesmo trecho. E justamente por esse seu estilo de escrita, suas brincadeiras e suas lógicas sutis, que muitos pensam que Alice no País das Maravilhas pode não ser só um livro para crianças. Ele pode ser também um livro para adultos, sendo dois livros em um. Mas como é que podem existir dois livros em um só? Vamos ver esse trecho para entender melhor. Bem, pensou Alice consigo mesma, depois de uma queda dessas, não vou achar nada demais e levar um tombo escada abaixo. Como todos lá em casa vão me achar corajosa? Ora, eu não abriria a boca nem que caísse do telhado. O que provavelmente era verdade. Podemos entender pelo que está escrito que é uma garotinha falando que, depois do que passou, não se assustaria mais com quedas. Provavelmente, esta é a versão que uma criança ou alguém desatento, que só esteja encarando este livro como um livro infantil, teria entendido, uma vez que faltaria perceber uma possível malícia do narrador e essa associação deste com um tema muito importante na vida, a morte. Voltando ao texto com esse cuidado, pode-se entender que o narrador não está simplesmente concordando com Alice, mas fazendo uma referência ao fato de que se ela caísse do telhado de uma casa, certamente não falaria. Nunca mais. Assim, de um único texto e de exatamente as mesmas palavras, temos uma interpretação mais simples de que esse trecho enfatiza a coragem de Alice, enquanto na outra, encarando o narrador como uma figura mais adulta, essa passagem é um tanto funesta e zomba com a inocência de Alice. O ser humano tem uma habilidade de simbolizar a linguagem, ou seja, ele tem a capacidade de interpretar e entender a fala e a escrita. E essa é uma habilidade que pode ser desenvolvida, sendo que quanto mais uma pessoa aprende e mais conhecimentos ela tem, mais possibilidades interpretativas se abrem para ela. E é por esse motivo que as crianças tendem a ser mais literais e a não entender muito bem as ambiguidades ou a intenção do que está sendo falado ou escrito. E é assim que uma mesma coisa pode ser várias coisas. E Alice no País das Maravilhas tem uma série de ambiguidades e brincadeiras semânticas que acabam criando uma possibilidade diversa de interpretações para a mesma história. E essa discrepância é bem visível no famoso encontro entre Alice e o gato. Poderia me dizer, por favor, que caminho eu deveria utilizar para sair daqui? Isso depende bastante de onde você quer chegar, disse o gato. O lugar não me importa muito, disse Alice. Então, não importa que caminho você vai tomar, disse o gato. Desde que eu chegue em algum lugar, acrescentou Alice, como forma de explicação. Oh, certamente você vai chegar a algum lugar, disse o gato, se caminhar bastante. Alice sentiu que não havia como negar essa verdade. Alice tinha como intenção sair do lugar que estava e chegar em algum outro lugar, talvez com pessoas ou construções ou algo assim. Entretanto, sua pergunta fica um tanto dúbia e o gato não leva em conta a sua intenção, apenas suas palavras literais, entendendo que ela simplesmente queria chegar em absolutamente qualquer lugar. Talvez não por acaso, o gato comente. Somos todos loucos aqui. Eu sou louco.
Você é louca. Pois assim como as crianças, os loucos tendem a entender tudo de uma forma única e bastante literal. E como uma boa louca, Alice não fica atrás nessa literalidade, nesse problema de entendimento. Se todo mundo cuidasse de seus interesses, disse a duquesa com um grunhido rouco, o mundo giraria bem mais rápido. O que não seria uma vantagem, disse Alice, muito feliz por ter uma oportunidade para demonstrar um pouco de seus conhecimentos. Imagine o que não aconteceria com o dia e a noite. Veja, a Terra leva 24 horas para girar ao redor do seu eixo, o que é um achado. A intenção da duquesa nessa frase era dizer que o mundo seria mais eficiente e funcionaria melhor se as pessoas não ficassem cuidando umas das outras. O que Alice entende literalmente como o mundo girando. E por fim, um dos mais interessantes exemplos de brincadeira de lógica que tem no livro, que acontece quando a rainha manda cortar a cabeça do gato. O carrasco argumentou que você não pode cortar fora uma cabeça, a não ser que essa tenha um corpo de onde cortá-la. Ele nunca teve que fazer algo como isso antes e não iria começar agora. O rei argumentou que qualquer coisa que tivesse uma cabeça poderia ser decapitado e que ele não deveria falar besteira. E a rainha argumentava que, se algo não fosse feito, ela mandaria executar todos em volta. Isso se deve aos pré-requisitos lógicos necessários para que a ação de tirar uma cabeça se realize. Será que basta ter uma cabeça? Ou será que isso inclui, como em uma execução normal, separá-la do corpo? Ou será que tudo que estava por trás dessa ordem era não incomodar a rainha? Certamente, além de todos esses comentários, há uma diversidade de possíveis interpretações para o livro, o que certamente é possível de ser feito, contanto que você tenha uma leitura diferenciada e não fique no mesmo literalismo ou numa leitura infantil da obra. E é por isso mesmo que vale a pena se perguntar, será que esse livro não representa simbolicamente o processo de desenvolvimento de uma criança para a fase adulta? Seria o coelho um símbolo da sexualidade e do momento de latência? Seria esse um livro sobre a loucura? Seria esse livro uma referência a algum tipo de drogas ou psicoativos, especialmente porque Alice come um cogumelo nele? Estaria o autor chapadão quando escreveu? Será que ele só queria aliciar algumas crianças com isso? Será que existem outros olhares para essa história? Ou será que, na verdade, tudo que podemos ver é um livro com uma história infantil para crianças e no final eu acabei só complicando?